Bom dia, pessoal do YouTube, eu sou o Edson Silva do canal Vida Verde e hoje eu vim mostrar para vocês essa delícia aqui, ó. Preste bem atenção, você quer a sua frutífera desse jeito, sem ter muito esforço, usando apenas aquela matéria básica que você tem aí na sua casa. Então, faz o seguinte, vambora comigo nesse vídeo, já chega se inscrevendo nesse vídeo. E eu garanto você, se você não gostar, pode desinscrever no final, tá? O Edson Silva está garantindo você que você vai gostar, você que preza aí uma ótima adubação, uma adubação orgânica e que vai fazer a sua frutificar tombando desse jeito aqui, ó. Então, bora comigo assistir o vídeo. Então, pessoal, olha aqui, ó. Uma coisa que você tem na sua casa aí, você não vai jogar fora. Você vai simplesmente turbinar aí a sua frutífera usando isso aqui, ó. Primeiramente, pessoal, deixa eu falar com vocês o que, que é isso. Quem é esperto aí, é da roça aí, já está conhecendo isso. Eu mesmo, quem não é da roça, mas já teve uma passagem por lá, também sabe. Isso aqui é a famosa cama de galinha. Nós vamos colocar aqui, ó, dentro de 5 litros de água. Olha aqui, ó. Eu estou colocando aqui, gente, vocês, antes que vocês me perguntem, eu estou colocando aqui umas 100 gramas só de cama de galinha. Mas seria o ideal que eu colocasse aqui pelo menos uns 500 gramas, pelo menos meio quilo que eu colocar aqui, vai ficar melhor e vai dar para mim fazer aquele adubo aí para minha frutífera. Agora vem o mais importante, gente. Aqui tem aproximadamente uns 4 quilos de cinza e aproximadamente uns 300 gramas de boro. Boro, aquele que você compra aí granulado aí na internet, você compra em qualquer lugar. Então a gente vai virar assim, ó, no meio. Agora, a princípio, eu vou fazer isso aqui, ó. Não esquece, você vai misturar aí, ó. Aqui eu tenho o potássio, o magnésio, o boro, eu tenho o fósforo de montão, ó. Tem muito fósforo aqui, gente. Vocês nem imaginam o boro, que é a função do boro aí na sua frutífera. Ele vai segurar a floragem para sua flor aí que está caindo. Ela dá e aborta, gente, ela não vai abortar. Só que nós não vamos adubar agora. Nós vamos deixar isso aqui, eu faço agora e vou adubar amanhã cedinho para vocês verem como está linda a minha frutífera. E eu só vou fazer um adubo de reposição. Aquele adubo que você faz assim, só para cumprir a meta só. Porque aqui agora eu vou deixar descansar por 24 horas e vou jogar na minha frutífera. E vou ter ela turbinada muito tempo. Então, gente, ó. Em primeiro lugar, tudo quanto é matéria morta que você tiver aí no seu quintal, o que eu chamo de matéria morta? É isso aqui, ó. Nada mais é do que folha em decomposição. Isso aqui são tudo folhas em decomposição que a gente coloca. Isso aqui tá num pé de mexerica. Eu vou mostrar para vocês como é que esse pé de mexerica tá. Teve galhos que eu precisei de amarrar para eles não tombar muito, para eles não encostar no chão, e teve galhos que eu precisei de até mesmo escorar, e eu vou mostrar para vocês. Mas juntamente com o meu adubo aqui, ó, que agora nós já temos tempo para adubar, né? Aqui, ó, vou dar nele mais uma mexida. Tá bem assentado no chão, no fundo, tá bem assentado lá no fundo, gente, que é a cama de galinha com a cinza, é isso mesmo. Eu vou agitar bem ele aqui para ele entrar bem no meio dessa matéria morta aí, ó. Gente, não se esqueça que um dos adubos, assim, dos mais eficientes que eu coloquei aqui para segurar a sua floração e segurar o fruto no pé, gente, é o boro, tá? Se a sua frutífera aí tá abortando fruto antes da hora, pode ter certeza que já tá faltando um pouco de boro. Então vamos lá. Aqui, ó, eu tenho bastante matéria em decomposição. Nós vamos só jogar, ó. Não se esqueça, eu molhei o chão aqui antes, tá, gente? Olha. Aqui, ó, tipo, a gente tá fazendo uma papa aqui, ó. E é isso aí, ó. Aí sim, depois que tá adubado, olha aqui o que que eu faço, gente. Ó, a matéria em decomposição que tá bem escorada no pé de mexerica, eu vou colocar por cima aqui, ó, por causa do raio solar, tá? E no mais, pode observar que esse pé tá lotado. E agora eu vou mostrar para vocês qual é a recompensa que esse pé de mexerica me dá por esse pouco minuto de trabalho, por apenas 5, 10 minutos de trabalho que eu tiro para fazer com ele. Eu vou mostrar para vocês a recompensa, o que que ele faz, se compensa ou não compensa você fazer isso. Não se esqueça,
cama morta, matéria em decomposição, não jogue fora. Então vamos ver como está linda essa planta. Então, gente, olha que lindo, gente. Como eu gosto. Às vezes eu gosto mais de ver a planta desse jeito aqui do que até mesmo de degustar uma, né? Mesmo porque essa aqui ainda não está bem na hora, ainda não. E a parte que eu falei com vocês é essa aqui, ó. É uma parte que precisou de ser escorada aqui porque esse galho está muito pesado, gente. Está muito pesado. Olha, esses galhos estão todos pesados, tudo cheio de fruta. Olha que legal. Não é muito legal? Então vale a pena você estar aí adubando aí, não só a sua mexerica, mas pode fazer isso em qualquer outra frutífera aí, que você vai ter esse lindo resultado. Olha para você ver, olha se não compensa, olha. Você poder chegar, pegar uma fruta orgânica assim no seu quintal, ó, e já poder degustar ela na hora. Você faz a adubação, mas você tem também a recompensa de estar colhendo fruta orgânica aí no seu quintal. Tá? Então eu peço que você que está vendo esse vídeo aí, ó, e viu até agora comigo, até o final, você compartilha esse vídeo, deixa aí o seu gostei, tá? Muito gostoso. Orgânica, gente. Purinha e orgânica. Vamos aí? Ah, se você pudesse estar aqui, né? Seria muito bom. Então eu peço para vocês esse grande favor, compartilha esse vídeo aí comigo. Compartilhe com todos os seus amigos, com vó, tio, irmão, amigo que você conhece. Compartilhe, que eles não vão se arrepender de estar fazendo isso aí. No mais, vai aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva e o nosso muito obrigado.